pessoal. Hoje é sábado, 10 horas da manhã. Eu tô na cidade de Sumaré. Vim descarregar numa empresa aqui. E essa manobra, você anda 300 metros de marcha ré para poder colocar dentro da doca. E tem que ser de ré. Não tem espaço para entrar de frente e manobrar lá dentro. Tem que ser herói pra ficar desviando de porcaria que os caras deixam aí, ó, no meio do pátio. Beleza.